Bancada PLP considera partido político Balon hahu politiza veterano. Finalmente, Presidente da República, José Ramos Horta, decreta ona calendário eleição parlamentar, não é eleição ba órgão legislativo, né? Se acontece, e lá no Rua Nulo Recim Ida, fulan maio tina nem. Não é de dão, né? Partido político Sira, hahu hala ona consolidação e a base, molo kakat ba eleição parlamentar. Mas bem, o plenário deputado bancada PLP considera partido político Balon hahu politiza veterano Sira, também né? Sugere ba governo, hori controla questão hirak nem. Itulah, partido Balon liu-liu CNRT começa a politiza veterano Sira. Ita tene veterano ne airi ba estado. Mas bem, iha politiku Sira começa usa oportunidade si veterano Sira na situação ho di politiza ba Sira ne interesse. Entah ho kara kusu ba ministeru ne bema ketutela ba iha suntu veterano ne nia. No mos ba primeiro ministro ba elekari foto atenção rumah bahia veterano Sira Liliu Conselho Veterano ne. Tambah ita intensa tu hari ba Conselho Veterano ne atu hari ba situasau Israel Laos ai tiafali kunu partidu idani ehne ba. Saatan presiden ti Conselho Veterano Sira maketum bahalu politik direita ba partidu. Haula komprene veterano ne pertensi ba emai dadetka ga veterano ne nasau tomak ninia. Será que está o mata ruak? Não é uma balão nem uma caora está ao cu como os laos veterano, lá pertence a estar vida né? Que precisa tem que politizar a situação ainda né, etc. Né, ser o tempo se tem que estar atenção máximo para a situação ainda né. Enquanto vice-chefe bancada Sinarte afirma, se de dar um sedeit, bela rola parte e repartir o político no lei labando. Hau hanuin, nemos declaração mamo kotu, tamba kuliah kona ba veteranus será que PLP la reconhece kata ma un taur ne veterano ida pe ma un taur hari partido per depois bahalo kampanya será que PLP la reconhece kata ma un taur veterano ida será que PLP mus la reconhece kata ma un LCT PLP ne vane laos veterano ne ve veterano ida hanesan hanesan naran antonio naran zé naran domingos depois nia simpatia ba partido CNRT ve bai atividade be CNRT nian depois ni hatoni ni visão kon ba ni conhecimento kon ba veterano atu haria veterano alsa ni problema nei hene be no sama kla partia mauntaur la bel hari partido. Não sei lá para ter mau ele ser dela liga tamo repartido. Nem vê declaração, se nem mesmo declaração de haver ruim ao dehan, né? É uma pânico, ou não é? Halo declaração, er vir viru, mas é boa ser nené. Curba e hira, mas conselho combatente nacional, né? Organiza nem estrutura, tu um bahalo atividade. Mas lá ia. Antônio Cazuzé, ba atividade partido, nem é? Hanesan mos mountaur, presidente PLP, bahalo campanha, bahalo atividade. Embora PLP da la Ruma Ballori programa estar unien zerne, bahalo cesta básica, ka, bahalo ve projeto zerne, ka, ba fahe kalen zirbe UKL Plus, de hanne PLP, nien. Sema que foi de problema, né? Né, los galai. É bem normal, né? E a Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 8.0 resinen, com a direito da participação e a política, número ida no Rua Mos, define com a cidadão siren e a direito, ou de rola parte e a partido político siram. Adereto Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.